Boa tarde a todos vocês que já estão na expectativa para esse jogão. Nosso quarto jogo hoje de transmissão aqui na Copa Verde 2022, na cidade de Goiânia. Temos em campo à sua esquerda de verde o Pé de Bença, aqui da cidade de Goiânia. E à sua direita o Lendários de Brasília, uniforme aí em preto e branco. É Goiás também? Luziano, eu não sabia, mandaram errado pra mim então desculpa, vamos corrigir aqui. Luziano é Goiás? Então bem-vindos a Goiânia, pessoal de Luziano então. É um clássico goiano aqui então nós temos hoje. Bom demais, ó. Esse jogo vale vaga nas quartas de final aí. Vai acontecer mais tarde. O pessoal do Pé de Bença tá com a folha ali da escalação. Agora a gente vai atualizar tudo pra vocês. As duas equipes, o Pé de Bença e o Lendários. Inclusive o adversário que eles vão enfrentar mais tarde. Vencedor daqui, uma parada duríssima mais tarde. Já vou passar o horário pra vocês. Adversário, o Denner tá chegando aqui com as informações. Obrigado, Denner. Então vamos lá. Vou começar com o Lendários de Luziânia. Número 11, Fábio William. Número 8, Grilo. Número 9, Diego. 7, Vinho. 2, Toninho. 17, Juan. 16, Henrique. 6, Niel. 4, Gustavo Melo. 15, Renan. 3, Pitbull. 1, Mikael. E 12, Ednan. Esse é o time do Lendários. De verde temos o Pé de Bença com Danielzinho, 13. Yuri, 11. João, 1. James, 3. Olha a batida. Tirou lá a defesa do Pé de Bença. Daílson, 10. Ninil, 7. Wilker, 4. E Vitor, 6. Esse é o time do Pé de Bença. Então, duelo Goiânia versus Luziânia em campo agora, hein? O vencedor dessa partida vai enfrentar o Meia Boca de Brasília às 20 horas. E esse jogo de mais tarde aí, vale vaga na semifinal, que é amanhã de manhã. Tem um monte de comentário aqui, eu vou ler pra vocês, hein, galera? Vamos lá. Eliana, mãe do Adriano. A mamãe quer um gol aqui, hein, Adriano? Galera. Ó, turma de Parnaíba com você, Diego Grilo. Tá bom, deixa eu ver o que mais. Eliana Silva, faz um gol pra sua irmã, aniversário dela. É, a pressão pra ele tá forte aí, hein? Tá saindo pé de benção. Tem mais comentários no decorrer da partida, eu vou lendo aqui. Vai participando, vai mandando seu recado aí que a gente vai tentando ler. Vai saindo pé de benção. Ninil, bola no meio. Jogou pro lado. Chance boa pro pé de benção! Gol! Daílson abre o placar pro pé de benção! 1 a 0 já no início da partida. O Lendários já soltou a bola ali. O Pé de Bença já recuperou, hein? Já no início da partida, 1 a 0. No Pé de Bença. Menil com a bola. A bola pegou ali no camisa número 2 do Toim. E sai pela linha lateral. Pra você que não sabe, Copa Verde 2022 está acontecendo aqui na cidade de Goiânia, capital do estado de Goiás. Quarto jogo que a gente está transmitindo hoje. Teremos 8 jogos hoje, hein? Muita coisa. Amanhã temos a semifinal e a final da Copa Verde 2022. Futebol 7 Brasil, a casa do gigante. E lá vem o pé de benção, Ninho chegando. Tentou a bola. Jogada lá pelo lado esquerdo, falta marcada. Falta marcada lá em cima do Danielzinho. Olha a Sara tá presente em todas as transmissões, ó. A Sara tá analisando aí, falou aqui, ó. Vamos analisar o time que irá enfrentar o time mais marrento do Distrito Federal. O Meia Boca FC. É mole não, hein. Olha lá a batida do Ninil. Bola passa à direita do goleirão Mikael. Um abraço a todos vocês que estão acompanhando a nossa transmissão. Lendários, olha só que qualidade, hein? O Diego pôs a bola pra dormir no peito aqui, hein? Bola pra frente. Pela defesa do pé de benção, voltou pro Diego. É ele com a bola. Faz a finta, aqui pelo lado esquerdo, saiu com bola e tudo, é lateral pro pé de benção. Ei, tô com dois. Ei, é
ali, ó. Disputa de bola aqui do lado direito do campo. Daniel recupera ali o camisa número 4 do pé de berço, Wilker. Roda a bola, tá lá do outro lado. Disputa ferrenha lá do lado esquerdo. Tá valendo tudo isso aí. O Wilker com ela. Pisando a bola, organiza. Deu lá do lado. Quem tá com ela? Camisa número 3, James. Já tá lá na frente, Danielzinho. Wilker tira dali e fala, aqui não, aqui não tem brincadeira não. A Sara tá pedindo a escalação, já falei, Sara, mas vou falar de novo pra você então. Deve ter entrado depois aí, ó. Pede benção, 13 Danielzinho, 11 Yuri, 1 João, 3 James, 10 Daílson, 7 Ninil, 4 Wilker, 6 Vitor. Esse é o pede benção. O Lendários, que tá jogando de preto e branco aqui, ó. 11, Fábio William, 8, Grilo, 9, Diego, 7, Vinho, 2, Toim, 17, Juan, 16, Henrique, 6, Niel, 4, Gustavo Melo, 15, Renan, 3, Pitbull, 1, Mikael e 12, Ednan. Esse é o Lendários que vem chegando forte, olha a chance. Chance boa, teve desvio em cima da hora, lá o Grilo quase balançou a rede. Quase teve o gol do Grilo aí que a Eliana tanto tá pedindo ali, hein. Bola pra área, o Lendário chegando, cabeceio! Subiu bem aqui o Gustavo, mas ficou com a bola lá o goleirão, o João. Danielzinho, começa lá no Wilker. A bola lá, James. Menil, roda no Wilker. Menil. Tira de longe, a bola explode no Daniel e sai em linha lateral lá do outro lado. Aí, ó, a Sara disse que chegou atrasada na transmissão porque o chefe dela chamou. Tá bom, Sara. Danielzinho, bola na frente. Olha a chance do pé de benção. Tentou a finta. Perdeu a passada. Tá com ela ali o Daílson. Perdeu a bola. Daniel foi bem. Recupera Daílson. Disputa de bola aqui no cantinho do campo. Daniel sai jogando. Recupera o Ninil. Bateu. Explode ali no camisa número 3. No Pitbull. 9, Diego? Diego, então, corrigido. Diego, camisa número 9 do time do Lendário. E lá vai ele. É Diego com a bola, pelo lado esquerdo. Bola pra área, olha o Gustavo! Continua! Jogo aberto, os dois times com muitas chances. Vale vaga na próxima fase pra enfrentar o meia-boca. Ei, ficou olhando não, caralho! No pé de benção, bola perdida. Lateral aqui no time do Lendário. Diretamente de Lusiânia para todo o Brasil. Aí saindo lá do outro lado o time do pé de benção. Yuri perdeu a bola. Falta marcada. Sentiu lá o Yuri tá no chão. Thiago Severiano, tá aqui, ó, 12 de outubro, torcendo para o Lendário. Sentiu o Yuri, hein? Pediu pra sair. Tá rodando bola lá o time do pé de benção. Bola sai pela linha de fundo. Vai ficando lá com o goleiro João, a equipe do pé de benção. Saiu o goleirão lá, a bola vai ficando com o Diego. Começa aqui no Pitbull. O fome do Lendários é muito bonito. É isso, a galera não perde nada. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. O James carrega aqui pelo lado direito. O Pitbull vem na boa, recupera a bola. Tá com ela aqui o Grilo. Famoso Grilo aqui na transmissão, hein? O nome mais falado nos comentários é o dele. Olha a chegada do Lendário. Só capricha mais, só capricha. Perde uma chance boa e o Diego. Sai jogando o João lá do lado esquerdo com o Wilker. Carrega lá o Danielzinho. Tô no James. Ninil. Ninil de novo.
Pega pelo meio. Tá lá do outro lado o Daílson. Tá valendo tudo isso aí. Segue o jogo. O Wilker. Fede Bença tentando chegar. Nenil pelo meio. Batida de longe. Chegou bem o Gustavo na marcação. Nenil ainda com a bola. Vamos ganhar essa bola, caralho! Tá com ela aqui, camisa número 6, Vitor. Nenil. Roda a bola lá no Wilker. Tá deixando tocar demais, porra! Bola na frente. Tá com ela aqui. O Daílson bateu. Linda defesa do goleiro Mikael. Coloca a bola para escanteio. Tá deixando tocar demais, porra! Bola pra área. Tirou lá a defesa do time do Lendários. Lá vem eles. Bola no Grilo. No Grilo virou o jogo. Tira o James. Ninil. Vitor. No meio pro Wilker. Tentou a jogada de efeito aqui, quase passa, mas recupera o Gustavo. Batida de longe! Gol! E um golaço do Gustavo! Bola no meio pro Wilker. Tentou a jogada de efeito aqui, quase passa, mas recupera o Gustavo. Batida de longe! Vocês estavam acompanhando aí essa sapatada do Gustavo. Vamos lá. Boa, Diego, boa, Diego, boa. É isso aí, Diego, boa, boa. Próximo você, certinho, moleque. Segue o jogo. Partida de longe, a bola vai ficando com o goleiro Mikael. Boa, trabalha a bola, trabalha a bola. Carrega lá pelo outro lado o time do Lendários. Olha a chance boa, o Grilo com ela na área, quem sabe o segundo, tira a defesa. Vai saindo o Wilker. Jogo movimentado. Bola boa pro Nininho, vem chegando o pé de bença. Lá pelo lado esquerdo do campo. Olha lá o James. Batida boa, subiu demais, a Sara tá mandando aqui. Não, Sara, não tem problema, você pediu, eu falei a escalação aí de novo. Olha lá, chegaram os Lendários. Fecha o meio. Tá pedindo pra eu me apresentar, pra elogiar nominalmente. Depois dessa jogada, olha lá, chegada do pé de bença. Gustavo vai saindo. Vamos, dois, tá saindo, tá saindo, tá na bote do rei, cara. Abre aqui, pô. Bota o bola, fica com o goleiro João. Meu nome é Rafael Arantes. Diretamente de Goiânia pra todo o Brasil na F7 TV Play. Vamos lá, bola rolando. Andário saindo, sobe a marcação lá. O time no pé de benção. Tá com ela o Pitbull. Grilo, na disputa de cabeça. Nenil tirou ali do jeito que veio. Bola quase veio aqui na câmera, hein? Pra desespero do nosso cinegrafista alemão. Chegando pé de benção, Nenil de frente pro crime! Bateu mal, Nenil! Aparece! Um corneta aqui pro nosso camisa número 9, Lendários! E segue o jogo, João com ela! Tirou lá pra linha lateral, é lateral pro time do pé de benção! Nenil tá esperando lá pra fazer a cobrança! Mandou se posicionar ali no meio, passaram 5 minutos. 5 segundos, perdão. E aí perdeu a posse de bola o time do pé de benção. Mas já recuperou lá na bola. Aí saindo o pé de benção. Bola boa aqui no Vitor. Vem pra disputa o Diego. E é parada técnica solicitada pela equipe do Lendários. O jogo tá parado. Vamos aos recados importantes para vocês. Se a sua equipe quer participar das competições da Futebol 7 Brasil, acesse agora www.futebol7brasil.com.br e veja
quais competições estão com inscrições abertas. Se prepare, 2022 será o ano da maior revolução da história do futebol 7. Dentro de campo, pé de benção 1, lendários também 1. Para você que não sabe, o pé de benção está jogando de verde, o lendários de preto. Pé de benção, time aqui de Goiânia, o lendários de Lusiânia, também aqui do estado de Goiás. Ribamar tá aqui, ó. Bora lendários, coloca o Niel no jogo. A galera tá pedindo o Niel em campo. A bola vai voltar a rolar ainda no primeiro tempo. Ei, sai aqui, Diego! Carrega lá o time do pé de benção. Lendários recupera. Diego com ela, bola no meio. A chance é boa no gol do Lendários. Meu Deus do céu, Wilkley! Tirou em cima da linha o zagueirão do pé de benção. Lendários pressionando o Diego. Teve de ver escanteio, que jogo bom. Vale vaga na próxima fase. Vencedor dessa partida vai enfrentar o meia Boca de Brasília às 20 horas. Olha o Lendários chegando. Tirando ali o Yuri. Pressão do Lendários. Olha que bola boa do Diego no Gustavo. Segue o jogo. Bolada. Gustavo com ela. Yuri na marcação. Gustavo começa lá atrás. Vai ficando com o Mikael. Mandou lá pra frente. Grilo. Pisa na bola. Wilker marcando. Falta do Wilker no Grilo. Jogada de jogo, o juizão marcou. Falta marcada e vamos pro jogo. Ajeitando a bola lá, o Pitbull pra cobrança. F7 TV Play, Futebol 7 Brasil. A casa dos gigantes. Pitbull. Partiu pra bola, perna esquerda, por baixo, João, em dois tempos, ficou com ela. Soltou a bola lá, no Daílson. Recupera a bola o time do Lendários. Gustavo tentou, quem ganhou foi o James. Olha o pé de benção chegando no contra-ataque, Yuri. Batida de longe, pegou mal na bola o Yuri. Vamos trabalhar a porra dessa bola, caralho. Foi Yuri. Olha a chance, Ninil, bateu, teve desvio, é escanteio pro pé de benção. James. Lá do lado. Olha a chance, fica com ela, Mikael. Depois do cruzamento do Danielzinho, Mikael ficou com ela. Já soltou, vai saindo aí o time do Lendários. Gustavo. Jogo muito equilibrado. Caiu lá o jogador do Lendários. Camisa número 2 ali. O Toim. Vai ter que sair, hein? Pediu troca. Sentiu o pé ali o Toim. Se você gosta de esporte e muitas emoções, acesse agora www.betesporte.com.br e viva intensamente cada lance dos maiores campeonatos de futebol do país e do mundo. É, deu ruim ali pro jogador Toim da equipe do Lendários, hein? Tirou a chuteira ali, sentindo muito o pé o Toim. Vamos ver quem vai entrar no lugar dele, é o camisa número 6 aqui, o Niel, hein? A galera tava pedindo o Niel aqui nos comentários e ele tá em campo agora. Melhoras aí pro Toim. Mikael vai saindo ali para a equipe do Lendários. Bola lá do outro lado. Vem com ela o Fábio. Já soltou aqui no Diego. Puxou para o meio. Grilo disputou bola com ele. Olha a chance do Lendários. Gustavo João. Faz um milagre o goleiro do pé de benção. Ninil. Começa no Wilco. James.
Volta lá no João. Pressionado lá o goleiro João. Recupera a posse de bola. Rende benção ali. Bença. Saindo, James. Wilker. Não conseguiu dominar. Sai ele de novo. Daniel lá do outro lado. Daniel não. Lá é o camisa número 10, Daílson. Era pro Ninil, não chegou. Contra-ataque do Lendários, bola boa. É o Fábio com ela. Partiu pelo lado esquerdo. Tá parado o jogo. Ei, tá certo. Vai saindo pé de benção, Ninil. Carrega a bola. Bola boa do Ninil aqui na frente, não conseguiu pegar o Daílson. Posse de bola para a equipe do Lendários. Mikael. Bola na frente. Grilo. Fábio. Sofreu a falta aqui no meio. Falta para a equipe Lendários. Olha que bola boa, o Gustavo não conseguiu dominar, hein? E olha o contra-ataque do pé de benção, bom demais, olha a chance! Gol! Daílson pro pé de benção! Bola boa, o Gustavo não conseguiu dominar, hein? E olha o contra-ataque do pé de benção, bom demais, olha a chance! Gol! Enquanto você via esse replay, quase que o pé de benção foi lá e marcou outro. 2-1 pro pé de benção. A cobrança do escanteio lá, Danielzinho. Entrou no Ninil. Bola sobra com o Gustavo. Contra-ataque é bom pro Lendários. Gustavo bateu, desviou. Sobrou pra ele de novo. Passa perto ali o chute do Gustavo. O jogo é equilibrado demais. Pé de benção 2, Lendários 1. Recupera a bola aqui o Diego. Batida de longe, teve desvio. Galera do Lendários pede pênalti, mas não foi. É só lateral. E o Fábio, no meio de dois, perdeu. Danielzinho. Contra-ataque bom, 3 contra 2. Olha lá a chegada do pé de bença, Mikael! Ligadaço, foi lá e desarmou o Daílson. Ninil. No meio pra Yuri. Rouba a bola aí, o Pitbull coloca pra lateral. Passe errado. Olha o Grilo, faz a finta, balança o corpo, puxou para a direita, tira a defesa do pé de benção. Carrega a bola, olha o Yuri. Bola boa, Danielzinho de frente para o gol, tocou, olha a chance na trave, voltou! Gol! Danielzinho faz mais um para o pé de benção. Carrega a bola, olha o Yuri. Bola boa, Danielzinho de frente pro gol, tocou, olha a chance na trave, voltou! Gol! Pé de benção 3, Lendários 1. Placar de primeiro tempo, Mikael pressionado ali, tirou do jeito que deu. Fábio, passe errado. Goleou Alexandre. Nenil. Alexandre. Bola no Yuri. Vamos, Daniel. Danielzinho soltou lá no Yuki. Bola do outro lado. Bola no Danielzinho. No último jogo da repescagem, daqui a pouco temos os jogos quartas de final. Aqueles jogos que vão dar vaga na semifinal que acontece amanhã. Segue o jogo, Yuri. Danielzinho. Yuri com ela pelo meio. Pitbull foi puxado pelo Yuri. Já bateu a falta. Vem com ela, Diego. Deu no Fábio.
Partiu, bateu perna esquerda na bola. João faz boa defesa. O Wilker afasta essa bola para a lateral. Reversão marcada ali. Bola para o pé de benção. Passou 5 segundos também o pé de benção. A posse de bola volta para o time do Lendário. Diego. Pega a bola. Começa lá no Mikael. Bola perigosa, pingando aí na direção do gol. Mas o Mikael organizou a casa. Pois lá na frente no Grilo. Bem marcado lá pelo Wilco. Bola no Daílson. Ninil. Bola lá na frente. Passou por todo mundo. Diego. Alexandre lá na marcação. Saiu com bola e tudo. É lateral pro pé de benção. Carrega a bola lá, Daílson. Bola no Danielzinho. Bola boa, Daílson dominou, procurou. Tá dentro da área, rolou pro Yuri. Pitbull em cima. Alexandre com a bola. Tentou fazer o break ali, caiu com a bola. E olha o contra-ataque pro Lendários, a bola é boa. Vem chegando. Chance boa, olha lá só a batida do Grilo. Gol! Grilo diminui pro Lendário. Só a batida do Grilo! Gol! Gol do Grilo foi no apagar das luzes do primeiro tempo, tá 3-2. Vou colocar aqui o VT do intervalo, daqui a pouco a gente volta. Não saiam daí! Equipes vão voltando aí pro segundo tempo. Eliana tá feliz com o gol do Grilo aqui, ó. Mas tá cobrando mais um ainda, hein, Grilo? Pressão tá forte pro lado do Grilo, do Lendários, o camisa número 8 que marcou aquele gol ali no último lance do primeiro tempo.
Placar de momento. Pé de bença 3. Lendários 2. Tudo pronto para a bola rolar no segundo tempo. Bola em jogo. Teve chute ali. Tava ligado lá o Pitbull. Rodando a bola, time do Lendários. A diferença é de um gol apenas. Pra quem não sabe, eu vou falar de novo, hein? Esse jogo vale vaga na próxima fase. Quem vencer, ainda hoje, olha a chegada do pé de bença, passou. Vencedor desse confronto aqui hoje ainda, às 8 horas da noite, vai enfrentar o Meia Boca de Brasília. Quem perder, dá adeus à competição. Pé de bença. Anelzinho. Começa lá no Wilton. Yuri. Carrega pelo lado direito. Batida de longe. Que defesa do Mikael. Coloca a bola para escanteio. O goleiro Mikael. É o pé de bença chegando. 3-2. Bola lá no grilo, escanteio totalmente errado do pé de bença. Recupera, tá com o Wilker agora. Wilker com a bola. Recupera lá o Pitbull. Ficou lá com o Daílson, lateral pro pé de bença. Soltou a bola lá no Alexandre. Bola pra área, dá um tapa ali o Fábio. Tira pra lateral. Danielzinho. Puxou pro meio. Pega a bola. Pedala o Fábio pra cima da defesa do pé de bença. Alexandre recupera. Bola na frente. Pediu falta lá, o Daílson, foi nada. Olha a chegada lá do Lendários. Chance boa pelo lado esquerdo. Tá na área. O Fábio não acreditou. A jogada era boa demais. O Niel começou a jogada lá pelo lado esquerdo e ela acabou pertinho do gol do pé de bença. Yuri. Niel chega rasgando. A bola vai sair em linha lateral e a bola é do Lendários. Fábio vai bater o lateral. Bola no grilo, sofreu falta. O Wilker chegou ali trombando. Vai subir cartão, hein? Tomou o cartão lá, o Wilker tem que sair 2 minutos. Tá preparado já o James aqui pra entrar. Tem mexido aqui também no time do Lendários, hein? Tá preparado aqui pra entrar o Gustavo Melo. Tá saindo o grilo. É batida de falta. Bola desviou na barreira e sai lá para escanteio. Lendários com a bola. Saiu o João ali, estranho. Tira o Nenil. Sai no pé de benção. Nenil. Tô no James. Nenil. Vira o jogo aqui no Alexandre. Fez o lançamento lá na outra ponta. Ninguém do pé de bença apareceu. A bola vai ficando com o goleirão Mikael para a equipe do Lendários. Bola para frente. Subiu o Nenil, colocou para fora. Eliana tá pedindo aqui para eu mandar parabéns para Lu Bezerra. Então, Lu Bezerra, parabéns para você. Feliz aniversário. Seu novo ciclo seja repleto de felicidade. Sai no pé de bença. Nenil. É lateral aí para a equipe do pé de bença, James. Nenil. Segura a bola, levanta a cabeça, procura lá o Daílson. Olha o Nenil batendo o Mikael de novo. Fábio sai já no contra-ataque, é o Lendários.
buscando o gol. Mandou jogar lá o juizão. Parado, tá valendo tudo isso aí. E é falta aqui pra equipe do Lendários. Miguel sofreu falta no meio. Copa Verde 2022, vale vaga na Liga das Américas. Esse evento organizado pela Futebol 7 Brasil acontece aqui em Goiânia, capital do estado de Goiás, no Centro Esportivo Goiânia Society. Pitbull pra bola. Vai estar no jogo, ela chutou também, pô. Ela não passa. Tá quebrando, caralho. Vai. Deu cartão amarelo pro Alexandre. Tá entrando aqui, camisa número 6. O Vitor. Também teve mudança no Lendários. Renan, camisa número 15 em campo. Olha a batida de longe. Lendários. Tira lá a defesa, o pé de benção. Jogada boa lá pelo lado direito. Segue o jogo. Carrega a bola, James. Recupera lá, Diego. Bola no Aniel, passe errado. Lateral, pé de benção. Vem chegando o time do Lendários. Bola no meio, a chance é boa. Só escanteio. Lendário chegou ali com a chance boa demais. O James se jogou na bola. E é lateral pro pé de benção. Bola com o goleiro João para a equipe do Pé de Benção. Temos aí 7 minutos de segundo tempo. A vantagem é só de um gol para o time do Pé de Benção. O Lendários vem, tá buscando o empate. Olha lá, a chance é boa. João fica com ela depois do chute do camisa número 17, Juan. Pitbull tirou ali. Não conseguiu evitar a saída da bola. Escanteio para o Pé de Benção. Um abraço a todos vocês que estão acompanhando essa nossa transmissão. Parada técnica solicitada. Temos 7 minutos de segundo tempo. Hora de mandar aquele recadinho para vocês. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Abra sua conta e comece a apostar agora mesmo. Bet Nacional, aqui dá jogo. A F7 TV Play é uma plataforma digital da Federação Internacional de Futebol 7 que passará a transmitir campeonatos de futebol 7 em todo o mundo. O fã do esporte vai poder acompanhar ao vivo as maiores competições do Brasil, México, Rússia, Itália, Uruguai, Peru, Chile, Argentina, Guatemala. É muito mais! Você está acompanhando aí esse jogo? Pé de benção 3 e Lendários. O jogo é válido pela repescagem da Copa Verde 2022. O vencedor avança para a próxima fase e vai enfrentar ainda hoje, às 8 da noite, o Meia Boca do Distrito Federal. Equipes vão voltando. Eliana tá falando aqui que a Lu Bezerra, para quem eu mandei aquele parabéns, aquele feliz aniversário, é irmã do Grilo. Grilo é o camisa número 8 do Lendários. E ela tá lá em Parnaíba, no Piauí. Longe acompanhando a gente, hein? Um abraço pra você de todo o Brasil que tá acompanhando aí a F7 TV Play. Fala com o Lendários. Vem com ela aqui o camisa número 15, Renan. Perdeu. O Wilker. Deu lá na frente. Pitbull se joga na bola. A bola ainda com o pé de besta. Tentou ali de calcanhar. Daílson. Aí não, né, Daílson? Deu Lendários. Lá pelo lado de lá, o camisa número 7, Vinho. Niel, puxando o meio, habilidoso Niel, soltou no meio, olha o Fábio!
pecou na finalização, a jogada foi boa demais. União, depois que entrou aqui no meio, organizou a vida do Lendários no meio, hein? Olha ele aí com a bola, habilidoso. Carrega pelo meio, mais uma vez. Pisa na bola. Soltou aqui no meio o Pitbull. Perdeu a bola, recupera. Bola presa no chão. E é falta pro pé de Bença. 10 minutos de segundo tempo. Falta ali em cima do Daílson. Subiu o cartão. Subiu o cartão, tem que trocar. Já tá vindo o substituto ali. Tá voltando pro jogo aí o camisa número 2 do Lendários, ó. Se recuperou o Toinho. Vai saindo o Pitbull. Troca aqui no pé de Bença também. Entrando o Alexandre de novo no jogo. Gustavo também vai voltar aqui para a equipe do Lendários. Aqui na, no lado do campo, só esperando. Falta para o pé de Bença. Menil para a bola. Três a barreira. Bateu forte. Passou perto demais o chute do Ninil. Meu pé de benção, bola no meio, Daílson. Danielzinho, foi marcar lá o Toim. Mikael. Pega ali o camisa número 7. Era o Vinho. Já tá com o Niel. Alexandre esperto lá na defesa do pé de bença, 3-2. Tudo pode acontecer, tem muito jogo pela frente, são 12 minutos do segundo tempo, olha a batida! Jogada boa demais o Daílson, boa, ótima defesa também do goleiro Mikael. Daqui a pouco tem BR Samor do Espírito Santo contra Real Tolizo de Goiânia, é o próximo jogo aí na sequência. Vale vaga na semifinal. Olha o pé de bença chegando. Teve desvio. Escanteio. Fecha aí. Galera tá pedindo aqui pro Grilo voltar pro jogo, hein? Fecha. Olha a bola na área. Tentaram fazer um gol olímpico ali. Explodiu na trave. Fábio com ela. Do lado esquerdo. Tem o Lendários. Juan. Tá valendo. Lá pelo lado esquerdo. Tenta lá. Recupera o time do pé de bença. Tentou lá o Daílson, perdeu a bola. Tom. Miel. Gustavo voltando pro jogo. Miel. Bola boa lá do outro lado. Elvinho com ela pro time do Lendários. Bola no meio. Perdeu ali no meio, vem Ninil, recupera o Niel, a chance é boa, Gustavo, ajeitou, Vinho, pro Gustavo de novo. Deu aqui embaixo, quem tá com ela aqui, o camisa 17, o Juan. Ninil vem brigar, Niel, tá valendo tudo isso aí, Niel põe pra fora. E vai organizar a casa aqui, o Ninil sentiu, hein. Sentiu o Ninil, tá caído no chão. Nenil falou ali pro árbitro que bateu o joelho com o joelho, já vai se levantando. A bola vai voltar a rolar. Alexandre. Coloca a bola ali no Danielzinho. Recupera o time do Lendários. Alexandre no peito, Nenil. Organiza aqui no meio, deu no Danielzinho. Virada lá no Yuri, do outro lado do campo. Faz o drible ali, pegou. Tá no meio, a bola tá viva, o jogo não para. Fábio. Carrega a bola, passou por dois. Alexandre recupera, Danielzinho agora pro time do pé de bença. Tá valendo tudo isso aí. Vem o time do Lendários, a chance é boa. Aniel bateu. Reposição de bola lá pro goleirão João. Recupera lá o Vinho do outro lado. A chance é boa pro Lendário, está na área. O Wilker explode ela para fora do jeito que veio, voltou. A galera tá aqui, bota o grilo no jogo. Olha a batida! Passou perto demais esse chute da equipe do Lendário.
Vai saindo pé de benção, Danielzinho. Yuri. Balança o corpo. Ninil. Começa a jogada, Alexandre. João. Yuri. Wilker. Recupera o time do Lendários. O contra-ataque deles é rápido demais. Lá vem eles. Gustavo com a bola. Deu no Iel, no meio. Na hora de dar a última bola, errou. Vem o Alexandre. Contra-ataque do pé de bença. Danielzinho. Puxou pro meio. Rasga por baixo o Tom. Deu no... Olha lá. É o Fábio. Recupera o Ninil. O jogo é lá e cá. Não dá pra saber o que vai acontecer. É muita disputa. Danielzinho. Segue o jogo. Roda a bola lá no Wilker. Pé de bença tenta sair. Por enquanto, pé de bença 3. Lendários 2. Carrega a bola. Daílson. Derrubado, é falta. Nossa, se caiu em cima da bola ali, ó. Caiu feio. Mas não machucou, não. 3-2 para a equipe do pé de bença. Falta para a equipe do pé de bença. Aquela corneta na arquibancada, sempre presente. Falta para o time do pé de bença. Yuri para a bola. Partiu, bateu, escanteio. Ô, Thaís, você tá de brincadeira comigo? Dá uma nova torcida, cara. Ó, tá de brincadeira, porra. Foi. Bola, senhor. Escanteio pro pé de bença. Danielzinho no Daílson. Recupera a bola o time do Lendários. Lá vem eles. 4 contra 3. Quem sabe agora o gol do empate. Puxou lado direito. Bateu. Explode na defesa. Voltou no gol. Do Lendários. Explode a arquibancada do gol na sua site. 3, quem sabe agora o gol do empate. Puxou lado direito, bateu, explode na defesa, voltou no gol. 3-3, 17 minutos jogados no segundo tempo. Todos os jogos hoje a gente teve emoção e esse não vai ser diferente. Se prepara que esse final vai ser daquele jeito. Meu pé de benção, Ninil. Roda a bola, Yuri. No meio. Ninil, bola boa demais! Se o Daílson faz esse gol também, meus amigos, ele se consagra. Mas não foi, tá 3-3. Vem o Lendário. Não vai! Niel, bateu lá na frente, chega o Danielzinho, volta pra marcar e ajuda. Deu lá na frente, Niel, um monstro no meio-campo do Lendário, um monstro! A galera tá eufórica aqui também nos comentários, comemorando o gol dos Lendários. Danielzinho. Vai jogando pé de benção, Wilker. Danielzinho lá do lado direito. Só jogo bom hoje na Copa Verde. Olha o Ninil, dominou errado, Ninil. Lendários é de Luziânia, Goiás. Pé de benção daqui de Goiânia, olha lá o Ninil de cabeça, Mikael fica com ela. Olha que bola boa, será que o Gustavo pega, correu, João protegeu. Bola sai pela linha de fundo. 3-3, é emoção até o final, pode, garanto pra vocês. Teremos emoção até o último minuto desse jogo. São 18 minutos e 40 segundos de segundo tempo. Parada técnica solicitada. As duas equipes vão para aquela resenha mais uma vez e organizar o time para esse período final de segundo tempo. Um sol escaldante aqui na cidade de Goiânia. 19 minutos jogados. Lembrando que lá embaixo ainda tem acréscimo por conta de parada técnica, por conta de paradas, por conta de jogadores que caem. Quando o tempo estourar, o nosso árbitro vai virar e avisar quanto tempo ele vai dar de acréscimo. Obrigado a todos vocês que estão acompanhando. Mais um recadinho importante para vocês. A SA Esportes vai te ajudar a alavancar a sua banca. A
acesse agora www.saesportes.com e venha se tornar um empreendedor do esporte. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. E a bola vai voltar a rolar. Com quase 20 minutos de segundo tempo, vem o Lendários. Olha a chegada, Lendários na área. E o, olha lá, Alexandre tirou ali, hein? Alexandre tirou em cima da linha. Chance do Lendários ali. Olha lá o Niel, vem com a bola. Sempre ele pelo meio. Gustavo ajeitou, rasga o Wilker lá na defesa. Jogo bom demais, jogo bom demais. Pede benção 3, Lendários também 3. Olha a batida de longe. Passa muito perto. Bola vai ficando com o goleiro Mikael. Pra quem não sabe, o Pede benção tá jogando de verde aqui de Goiânia. O Lendário jogando de preto e é lá de Lusiânia. É o Lendário. Gustavo bateu! Que qualidade na batida do Gustavo. Quase surpreendeu o goleiro João. O Lendário já vem. Escanteio tá batido. Fábio com ela. Vem bola pra área. Niel sozinho. Olha a batida. Explode no Danielzinho. Rasga ali o Diego. Recupera pro Lendário. Falta marcada para a equipe do Lendários. Terceira vai a loucura. Vamos, Niel! Vamos jogar, Niel! Vamos jogar, Niel! Lucas Cosme, muito obrigado, cara. Muito obrigado. Vamos lá. Tá chegando o time do Lendários. Falta marcada na frente da área. Perigosa demais! Perigosa demais! De cara pro gol. Gritou ali o Mikael. É agora. Olha lá. Para aqui, 21 minutos e 40 segundos desse segundo tempo. Chance boa demais para a equipe do Lendário. E essa foi a quinta falta do pé de benção. Ou seja, se fizer mais um é shootout. O Lendário tem 4 faltas. Veio o Gustavo, bate forte na bola, partiu, bateu! João faz a defesa! Fábio vai pôr essa bola lá na área, Wilker subiu soberano, Ninil vem com ela, domina, vai pra cima, é o pé de benção saindo pro jogo, Ninil rolou lá do outro lado no Alexandre, carrega a bola, bateu de longe! Que defesa do Mikael, essa bola tinha endereço! Olha a batida! Tá lá com o Ninil. Sobrou Daílson. Ô, Daílson. Não faça isso comigo. Niel. Vai bater o lateral. Olha que bola boa pro Gustavo na trave. Se lamenta o Gustavo. A bola pegou no pé na trave e saiu. Que jogo. Que jogo, meus amigos. Que jogo. Olha lá, o Danielzinho tentou ajeitar e volta o Niel. Craque do jogo, com certeza o Niel. Aí o camisa número 6 do Lendários. Jogou demais o Niel. Olha lá o Gustavo com a bola. Ajeitou pra ele, Niel distribuiu. Olha a chance do Lendários. Recupera lá o Ninil, tirou. Ainda Ninil com a bola pelo meio. Rasga por baixo ali o camisa número 17 do Lendários, que era o Juan. Alexandre, carrega pro meio. Alexandre tomou com o juiz ali. O Lendário, batida de longe. Vai a loucura o time do pé de benção ali. Olha lá, não foi gol. Segue o jogo, pé de benção já soltou. Jogo caminhando pro seu final. 24 minutos de jogo. É aquela hora que vira um futebol 7, vira um jogo de xadrez. Não pode ter erro agora. Quem errar agora se complica. Vem o Wilker, na boa. Rasga por baixo lá o camisa número 2. O Tom coloca pro lado. Yuri. Ninil. Pro Daílson, não conseguiu dominar o Mikael, já quer ligar rápido. Procura. Correu aqui, olha que bola boa. É chegada do Lendários. Pra área, Gustavo tentou dominar, não conseguiu. Danielzinho vem marcar.
Deu lá atrás no Wilker. Levanta a cabeça, procura. Jogou lá no Daílson. Teve desvia, lateral pro pé de benção. Olha a chegada do Yuri. Tira o Fábio do jeito que vem. Gustavo sobe. Pé de falta, o juiz mandou seguir. É lateral pro pé de benção? Deixa eu ver. Pro pé de benção. Lateral, pé de benção. Tem bola pra área. Quem sobe é o Nininho. A bola volta pra linha de fundo. Já estamos nos acréscimos, serão mais dois minutos. Dois minutos para a gente saber o que vai acontecer. Se termina empatado, se alguém faz algum gol. Disputa de bola firme aqui, Diego e Yuri. Bola pro pé de benção. Lateral, pé de benção, Alexandre pegou a bola. A bola ali, o Daílson. Segura a bola, prende, dá no Wilker. Já falei e vou falar de novo, nesse momento o futebol 7 vira xadrez. Cada movimentação ali pode mudar a vida. Recupera o Lendários, bola no Niel, ele é rápido. Fez a fita no Niel, driblou o goleiro, olha a chance, meu Deus do céu, Niel! Fez tudo certo e não conseguiu finalizar o Niel. Carrega o Nininho aqui pelo lado esquerdo, o Niel já voltou, o Nininho passou por ele, puxou pro meio, bateu, explode na defesa do Lendários. Tome com ela, deu no Niel. Que jogo bom. Lendários com a bola, Diego lá do outro lado, a galera pedindo o final do jogo. É o Lendários, Niel. Yuri recupera, bola no meio. Bola com o Gustavo e é perigo de gol. Lá vem o Lendários. Gustavo com ela, procurou. Roda a bola, Niel tocou. Olha a chance. Gol! Do Lendário! Gustavo e é perigo de gol. Lá vem o Lendários. Gustavo com ela, procurou. Roda a bola, Niel tocou. Olha a chance. De pé em pé, a equipe do Lendário ele conseguiu mais um gol. Ele veio pra entrar. Ei, olha aqui, ó. Olha o mesário aqui, ó. Olha o mesário aqui, ó. Olha, não, não, olha o mesário. Olha o mesário que vai falar. Ele veio pra entrar. Ele veio pra entrar. Ele veio pra entrar. Saiu o cartão vermelho pro jogador no banco do Lendário aqui, ó. Na hora da comemoração, a galera se exaltou, entrou em campo. Não pode, né, gente? Cumpre a regra. Pé de benção agora vai pro desespero. 4-3 pro Lendários. A vaga tá na mão. Fim de papo, Lendários de Lusiânia. Se classifica. E a gente volta a se encontrar às 8 horas da noite contra o Meia Boca. Que jogo! Que jogo! Obrigado a todos vocês que acompanharam essa transmissão. Esse jogão aqui pela Copa Verde 2022.